Bom dia, pessoal do YouTube. Aliás, a paz a todos, que é aquilo que eu desejo sempre. Aqui, gente, tá uma manhã muito bonita hoje, porque ultimamente tem chovido muito. Mas eu vou mostrar uma coisa aqui pra vocês. Olha isso aqui. Vocês estão vendo todo esse mato aqui carpido? Eu não acredito, mas fui eu que carpi. Eu até comemoro quando eu faço essas coisas, gente. Mas olha ainda o que falta para mim fazer. Então aqui, ó, eu carpi tudo, começando a carpir. É um pouco por vez, porque 55 anos, gente, já não dá para abusar muito, sabe? E outra, o problema tá sendo que a gente tira o mato tá voltando muito rápido, porque é chuva praticamente todo dia e já faz tempo isso. Então olha o mato que tá aqui. Mas aqui, ó, já limpei também mais um pedaço. Então, gente, nós vamos ter aqui um espaço gigantesco para limpar e fazer uma super horta. Então eu vou mostrar para vocês agora as primeiras novidades desse espaço aqui. Vocês vão acompanhando, que eu vou deixar ele lindão. Bom, aqui eu quero mostrar para vocês um pé de maracujá doce. Eu plantei, gente. Demorou para ele começar a correr. E eu fiz umas gambiarra, porque na época eu tava sem arame e amarrei barbante. Mas tá errado, entendeu? Porque isso aqui vai arrebentar logo, porque eu não aguento o peso. Então, se esse final de semana der tudo certo, eu já vou esticar os arames para ele poder correr. Aí o que que eu vi, gente? Aqui, ó, uma flor. Mas eu vi aqui embaixo, olha, ela vai abrir. A hora que ela abrir, eu mostro para vocês. Olha a flor do maracujá doce. Eu tô torcendo para abrir, gente, porque vai ser a primeira vez que eu vou cultivar o maracujá doce aqui. O azedo eu tô com pele, tem bastante, mas aqui é o doce. Agora, o que de manhã eu acabei dando uma risada, pessoal, porque eu fiz um vídeo esses dias falando de uma fruta do milagre que eu não tinha visto embaixo das folhas. Agora, olha o que eu vi aqui hoje cedo. O pé de banana soltando um cacho. Como é que eu pude passar aqui todo dia e não ver esse negócio enorme na minha cabeça? Hoje que eu vi as bananas. Tá começando a se formar o cacho. Esse pé aqui era para ter sido cortado, eu fui deixando para tirar as folhas para as galinhas. E eu não entendo como é que eu não vi, gente, isso aqui desse tamanho, passando aqui todo dia. Aqui, gente, eu achei que ia chover ontem à noite e não choveu, então vou ter que vir molhar. Eu replantei dois pés de abóbora, de abobrinha. Eu coloquei, isso aqui foi feito em copinho, tá? Eu replantei os dois perto pelo seguinte: quando eu fui pegar uma muda, eu quebrei a muda e eu achei que ela não ia para frente. Olha, gente, eu detesto esse caramujo. Olha, ele já morreu ali, mas aqui aparece caramujo, gente. E eu achei que, falei, ah, não vai pegar uma porque eu quebrei o talo, mas eu enterrei o talo e falei, vou plantar já outra. E as duas, pelo jeito, pegou e tá bonita. Isso aqui, gente, é umas telas que eu tinha sobrando, então eu ponho por causa da chuva. Aqui eu fui por outra e deu zebra, caiu. Mas é também dois brotos que nasceram, tá saindo as folhinhas. Então eu coloco essa proteção aqui, porque tem dado uma chuva meio forte, aí estraga tudo. Então aqui, ó, comecei a limpar porque eu vou plantar batata doce, que eu tenho mandioca. Esse aqui é um pé de pocã. Começou a dar uma crescida. E aqui, ó, eu já mostrei para vocês
deixa eu mostrar como cresceu. Laranja cravo. Ó, pé que tá desenvolvendo agora, mas ó as laranjas. Eu adoro, gente, laranja cravo. Só que o que acontece? As laranjas cravo do mercado tá tudo seca. Então aqui eu plantei a melancia baby. Não sei quantos dias vai levar para germinar. Então, pessoal, eu tô começando a fazer a limpeza aqui na parte do mato, né? Pra gente começar a cultivar. Essas flores, essas florzinhas aqui que nascem, eu até costumo não arrancar, não. Porque eu tenho muita caixa de abelha. Muita não, né? Tem umas caixas de abelha já tá aí. E quanto mais flor para elas, é melhor. Ontem aqui eu fiz uma besteira, eu fui limpar o mato, porque estava atrapalhando o manjericão e acabei cortando um pedaço do manjericão. Aqui, gente, tem mamão. O mamão nasceu quase que enfileirado aqui, mas nasceu tudo sozinho, viu? Aqui tá na hora já de arrancar os pés de berinjela velho. Deu durante quase um ano. Olha o maracujá. Esse daqui é o maracujá azedo. É um pé pequeno, mas tem bastante maracujá, viu? Do outro lado também. Olha o maracujá, gente. E aqui é um pé de pepino. Aquele pepino de conserva pequeno que tá começando a correr. Eu preciso colocar aqui um esterco, um adubo, né? Pra ele começar a correr. Então, pessoal, é isso aí, tá? Eu vou procurar mostrar pra vocês tudo. Porque não adianta mostrar só a parte bonita, não. Tipo assim, só a parte limpinha, tudo certinho, com as coisas nascendo. Não. Eu mostro pra vocês o trabalho que é você viver onde tem um pedaço de terra. Você tem que limpar, você tem que tirar o mato. O mato cresce rápido, tem a chuva. Então a gente tem que arregaçar as mangas e fazer um pouco de tudo. Então olha, tudo aqui pra mim limpar. Mas a gente chega lá. Aqui já são pé de berinjela velho. E aqui, ó, tem umas ramas de batata doce. Eu vou cortar umas ramas e vou plantar lá do outro lado, porque aqui dá muito bem batata doce. Então, pessoal, até a próxima. Fiquem com Deus aí. E um abração. Curtam aí o canal. Dê o seu joinha. E principalmente, pessoal, conversa nos comentários. Eu gosto de conversar com as pessoas. Vão postando aí qualquer coisa, eu posto o que vocês têm, o que vocês gostam, o que vocês querem que grave, tá? Até mais!